dois, três. Sabe como que é? Eu jurava que poderia ser uma qualquer. Quase um terço do começo de coisas que poderia fazer sem nada pra dizer. Sigo no silêncio pra não me entreter. Vai que um dia eu gosto e começo a ver além do que era pra ser. Sei que eu posso e às vezes recebo alguns outros chamegos, mas é pela gente que eu prezo o interesse pra uma outra qualquer. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Tô com saudade de você. Te ligo, mas não vai nem entender metade do que eu tenho pra dizer. Amigos até certa instância. Tô com saudade de você. Te ligo, mas não vai nem entender metade do que eu tenho pra dizer. Amigos até certa instância. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Encontrar alguém pra ver se você vem. É sobre seu calor que eu quero conversar. Não quero ter ciúmes nem me comprometer. Não quero te ver com outro par. Ah, com outro par. Ah, tô com saudade de você. Te ligo, mas não vai nem entender metade do que eu tenho pra dizer. Amigos até certa instância. Tô com saudade de você. Te ligo, mas não vai nem entender. Eu gosto, mas quero saber por quê. Amigos até certa instância.